Uma loja de departamento ela foi invadida no bairro São Mateus, aqui de Juiz de Fora. Esse crime ele foi na manhã de sábado e quem vai chegar contando toda essa história pra gente é a Laís Possani. Segundo a Polícia Militar, por volta de 9 horas da manhã, dois homens entraram no estabelecimento e começaram a andar pelos corredores da loja, quando um dos suspeitos anunciou o assalto com uma arma de fogo. Ainda de acordo com o boletim de ocorrência, uma funcionária foi mantida sobre a mira da arma, enquanto o segundo indivíduo obrigou um outro funcionário a levá-lo até a tesouraria. Cerca de 30 celulares foram roubados e R$ 2.000. Os homens não foram localizados. Olha só essa situação que aconteceu no sábado de manhã, gente. Você viu ali a Avenida Itamar Franco, uma avenida movimentada na cidade, onde acontece esse crime. 30 celulares foram levados e a funcionária da loja foi mantida refém durante a ação dos bandidos.